E aí, galera do canal RP Cara, aqui é o Paulo Loyola mais uma vez. Galera, hoje eu vim trazer uma dica pra você. O seu carro pode estar com o mesmo problema que o meu. Relé clipando. E a gente descobriu o que é, vou mostrar pra vocês, talvez possa te ajudar, beleza? Vem seguindo. Olha só o defeito que tá dando. O carro não liga e o relé fica clipando. Olha só, galera, a gente tirou o banco aqui pra dar uma olhada aqui embaixo, ficar melhor, e aproveitar pra dar uma lavada. Olha só. Vamos ligar aqui a chave do carro, ó. Olha o barulho. O relé do carro, ó, fica clipando. Heloísa, sai de cima do pai, filha. Ó, o relé fica clipando. Eu acho que é esse aqui que tá clipando. Sabe onde tá o defeito, galera? Aterramento. Olha só. Olha só como tá o aterramento. Ó, o meu aterramento, ó, tá solto. Ó, vou dar uma apertada com a mão aqui. Ó, parou de clipar. Vamos dar uma partida. O carro funcionou. Beleza? E é isso aí, galera. O carro funcionando. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos... Galera feia. Ela tá brava ali, ó. Vamos desligar aqui. Agora a gente vai pegar ali a nossa famosa furadeira. Vamos colocar aquele disquinho lá. Dar uma desbastada ali e dar um aperto. Já era, vamos resolver o problema. Glória a Deus, descobrimos o problema. Esse pode ser o seu problema. Então, deixa um like se te ajudou esse vídeo. Beleza, galera? Fui!